preparando o João Marcelo. 30 segundos. 30 segundos pra abrir a porteira. Tá pronto, Capini já autorizou, vai embora no treinador, segura nesse touro aí, bota opinião, pulou no lugar, ele tá concentrado, vem com ele galera, 5, 6, 7, mais uma, palmas a ele! Ele vibra bastante, mais um jovem talento que chega no campeonato nacional. E chega apertando os grandes competidores já consagrados na PBA Brasil. João Marcelo Gonçalves, outro computador que tem um tempo bom, acompanha no replay. Quando o touro entra rodando, tirou um pouco o assento dele, mas com o movimento do braço de equilíbrio ele conseguiu reposicionar. Foi para os 8 segundos e aguardando a nota. Chega a nota, olha só. 87,25 pontos.